Olá, meu nome é Matheus e meu projeto final foi criar um sistema de registro inviolável da presença de imóveis em ambientes usando ContextNet e tecnologias de blockchain. Meu orientador foi o professor Marcos Engel. Nesse vídeo, eu vou passar pela motivação desse projeto, passar por alguns fundamentos que eu utilizei nele, a proposta em si dele e a implementação e os dados que eu obtive por meio de um teste. Bem, a gente vive num mundo hoje de informação é gerada constantemente. E você identificar dados, né? Você identificar coisas a partir desses dados pode ser considerado uma vantagem competitiva, né? A gente entende que a movimentação desses de ativos revela muito sobre operações diárias de um ambiente corporativo. Então, identificar informações a partir dessa movimentação de uma forma segura, né? Sem que esses dados possam ser manipulados ou falsificados é o objetivo desse projeto. A gente utilizou para isso o ContextNet, que é um middleware distribuído escalável em Cloud Mobile Edge, que contém, né, o ContextNet, o Mobile Hub, que é uma estrutura extensiva de microserviços para dispositivos Android, e esse mHub, né, esse Mobile Hub, ele possui conectividade com dispositivos IoT inteligentes, então tanto os probes como Bluetooth, Low Energy, beacons, né? Dentro desse mundo do ContextNet, do Mobile Hub, a gente tem o Complex Event Processing, ou CEP, que possibilita que a gente filtre eventos relevantes dessas interações que mHubs e que o próprio ContextNet gera. A gente também utilizou a blockchain, que é um sistema, né, sistema baseado em blocos, uma cadeia de blocos, onde cada bloco tem um link por meio de hash para o bloco anterior. E para você alterar alguma informação desse bloco, você teria que alterar todos os blocos anteriores. Então, isso dá para a blockchain uma impossibilidade de manipulação ou de falsificação dessas informações, uma vez que elas são armazenadas. Dentro desse mundo da blockchain, a gente usou três blockchains para esse projeto. A primeira foi a Ethereum. Ela é uma plataforma baseada em contratos inteligentes, programada em Solidity, e que tem como criptomoeda o Ether. A segunda que utilizamos foi a IOTEX. Ela é uma blockchain desenvolvida para ferramentas IoT. Ela também é baseada em contratos inteligentes. E, por fim, a gente usou a IOTA. Ela não pode ser considerada tanto uma blockchain, porque ela não usa a estrutura Bitcoin e Ethereum tradicional de cadeia de blocos. Ela usa uma estrutura chamada Tangle. Mas ela é uma DLT também voltada para esse mundo de IoT. A proposta desse projeto é criar um registro inviolável dessas presenças né, dessa presença de entidades móveis, onde o mHub interagiria com sensores, né, e atuadores, que poderiam ser tanto os beacons posicionados dentro de salas, como comparar a posição do próprio mHub com limites, né, de cercas geográficas que a gente criaria. Então, por exemplo, para identificar que o mHub está indo da PUC, eu teria uma cerca, na verdade, pontos no pontos cartesianos, pontos no espaço, que definiriam que qualquer informação, qualquer ponto dentro desse polígono poderia ser considerado como dentro da PUC. E a gente utiliza o CEP para filtrar esses dados, e armazenar só os que a gente considera importantes. Aqui a gente pode ver a estrutura do projeto em si, onde a gente tem os mHubs interagindo tanto com beacons, que podem ser pessoas, como beacons, que podem ser posicionados em salas, e esses dados são enviados para um core, né, que por meio de toda a tecnologia do ContextNet, e que esse core envia essas informações para a blockchain. Esse envio para a blockchain, ele é feito por meio do Blocknode. A gente definiu o Blocknode como esse serviço de fila, onde ele recebe todos esses dados coletados pelos mHubs e enfileira eles por uma quantidade X de tempo, e após essa quantidade X de tempo, ele envia para a blockchain. A gente pode ver aqui um sistema de caso de uso disso. Seria um laboratório onde cada sala teria os seus beacons, seriam esses ícones vermelhos, e as pessoas que estão andando para lá e para cá, elas seriam identificadas por esses beacons, por meio dos celulares delas, e esses celulares enviariam essa informação para o Blocknode, que enviaria para a blockchain. Para implementar esse projeto, a gente usou um conjunto de dados, né, de localizações internas da PUC, coletadas por funcionários do LAC, e a gente simulou, né,
o M-Hub como um nó móvel emitindo essas localizações que a gente já tinha armazenado. A gente também tinha um NAS estacionário que possuía o Blocknode que enviava isso para a blockchain. A gente não usou nenhuma blockchain oficial, a gente usou blockchain de testes para a gente não gastar dinheiro de verdade nesses testes. Essas blockchains de testes a gente consegue coletar os tokens e sem ter que gastar dinheiro. A gente fez um teste de performance, né? A gente estava verificando a eficiência na identificação da posição de uma entidade, a eficácia do envio dessa informação para a blockchain, a latência da transação, e a gente variou o período de espera e a gente enviou uma mensagem nova a cada 15 segundos. Os parâmetros que a gente utilizou para avaliar essa performance foram a quantidade de mobile nodes, né, a quantidade de nós móveis que a gente estaria utilizando no sistema, o tempo de execução, que seria o tempo entre o Blocknode enviar a informação para a blockchain e a blockchain enviar uma mensagem de volta de transação completada, e o tempo de espera, que seria o próprio tempo do Blocknode armazenar essas informações antes de enviar para a blockchain. Como a gente pode ver aqui, o primeiro resultado que a gente tem é do Ethereum, a gente teve uma curva quase, uma curva linear crescente entre o tempo de espera e o tempo de execução. Ou seja, quanto mais a gente esperava no Blocknode, maior será o tempo de execução para receber essa resposta de volta da blockchain. Na IOTA, a gente conseguiu também notar o mesmo crescimento, né, quase que linear também, mas um crescimento menor comparado ao do Ethereum. E mesmo assim, a gente pode perceber que quanto mais a gente aumentava o tempo de espera, maior era o tempo de execução. No Eutex, a gente teve um resultado um pouco melhor. A gente não percebeu uma curva tão crescente e a gente percebeu que após 10 minutos, o tempo de execução não era. O crescimento não era tão significativo comparado aos outros. Então, a gente identificou como o Eutex a melhor blockchain para seguir nos testes e a gente definiu como 10 minutos o tempo de espera padrão. E depois disso, a gente aumentou a quantidade de nós móveis. Então, aqui, com o aumento da quantidade de nós móveis, a gente pôde perceber que o tempo de execução aumentou. Então, mesmo a IOTEX, que teve resultados melhores, ao aumentar a quantidade de nós móveis e, por isso, a quantidade de mensagens sendo enviadas ao mesmo tempo, a gente percebeu que o tempo de execução aumentou. Então, a gente pode concluir, né, que a IOTEX teve o melhor resultado entre as três blockchains testadas, a IPU teve o pior resultado, além disso, ela teve. Entre as três, o que a gente gastou mais tokens para executar esses testes. A IOTA ficou no meio ali, entre as duas. Porém, a gente não teve que gastar tokens com ela. O tempo, a gente percebeu que o tempo de espera afeta a quantidade de número de mensagens e afeta também o tempo de execução. Porém, essa estrutura de Blocknode foi muito útil para garantir um sistema assíncrono, né? A gente não precisou afetar a coleta de novas informações para enviar os dados já coletados. Então, isso foi algo positivo que a gente conseguiu por meio desses testes, desse sistema que a gente implementou. Para trabalhos futuros, a gente procura dar viabilidade a esse serviço. Como eu falei, a gente usou informações já coletadas, provavelmente no mundo real, onde os nós móveis estivessem se movimentando, enviando isso para o Blocknode, a gente teria resultados diferentes, e também melhorar a segurança do acesso dos dados. A gente não desenvolveu nenhuma questão de acesso de dados nesse projeto, mas a gente entende que criar algum sistema, algum controle de acesso a essas informações é interessante, dado que isso são informações de localização. E para qualquer novas informações, tanto sobre IoT quanto sobre o ContextNet, blockchain e toda essa interação entre essas tecnologias, vocês podem acessar o LAC, o site do LAC, que está aí na tela. Lá vocês também vão ter o contato meu e o do professor Marcos Engler. E muito obrigado.